Como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano?
Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano? Mate, como é que você quebrou o cano? Que cano?